E a violência em Porto Alegre vai muito além do que se vê. Desde as boates no Moinhos de Vento, onde a playboyzada briga por um copo de cerveja, até mesmo no trânsito, os gaúchos brigam por uma buzinada, por uma falta de seta, de um pisca ou de um palavrão. A verdade é que o gaúcho, desde o início, sempre foi um ser violento, da guerra do Farrapos até a revolução. Veja só esse Uber. O Uber disse que o passageiro teria que pagar a taxa por ter vomitado no carro após a vinda da Cidade Baixa. E o passageiro resolveu fazer, né, justiça com as próprias mãos e deu um mata-leão no pobre do Uber. Mas a categoria é unida. A categoria é unida como a dos motoboys do iFood. Foram na porta do apartamento desse passageiro protestar. Foi incrível, parou Porto Alegre. Foi um acontecimento para nenhum motoboy botar defeito. A categoria dos Uber é unida, minha gente. E vejam só esse casal, isso ocorreu no litoral gaúcho. O casal tá ali no beijinho, no Somebody Love, no Sapeca Yaya. Ai, meu amor, eu te amo tanto. E as bikes, compre já sua Caloi, quem lembra? As bikes novinhas estão ali e eles estão assustados porque os guri chegaram, os guri vieram e levaram as bikes do casal, e o homem diz: chama a brigada, eu não sei lutar. Pessoal, eu tenho uma leve impressão que eu estou sendo seguido constantemente quando eu pedalo pelas ruas de Porto Alegre. Eu sinto que alguém está me perseguindo. E as ruas são escuras, assim como a minha mente, completamente escura, sombria. E nos perigos da noite aqui da capital dos gaúchos, eu sou mais um. Aqui à minha esquerda está a URGS e à direita está o Parque da Redenção. E agora é 1h30 da manhã, aonde o filho chora e a mãe não vê. E eu passei a minha vida toda ouvindo a minha mãe falar que eu seria igual ao meu pai, que o meu pai era o causador de todos os problemas da humanidade, que o meu pai não era uma boa pessoa. Em 2015, a minha mãe faleceu, e em 2019, eu tive a oportunidade de conhecer o meu pai, e eu pude perceber que o meu pai era uma das melhores pessoas que eu já conheci até hoje, e que eu era muito parecido com ele. Com esse relato, eu começo o vídeo de hoje. Com essa galera aqui esperando o Uber, dando sopa para ser assaltada aqui nessa região. E eu estou na ciclovia. A ciclovia feita aqui pelo prefeito Fortunati e bastante utilizada pelo pessoal. Contudo, ciclistas andam do outro lado, lá, ó. Não sei o porquê, lá não tem ciclovia. E o cara do iFood aqui em Porto Alegre, eles levam a esposa atrás. Nos finais de semana, na sexta-feira, eles levam a esposa atrás.
E aqui deu alguma merda. A polícia ali, ó. Três viaturas da Polícia Civil. Hoje acharam o corpo de uma moça na lomba do Sabão, em Viamão. A moça, em média, 20, 25 anos, foi encontrada morta. Então você tem que ver como é perigosa, né? Como é violenta a cidade aqui, a capital dos gaúchos. Você que está chegando agora aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. Sou eu, pessoa comum. E eu quero agradecer ao patrocinador aqui do canal, ao Jovino Alves. E se você quiser patrocinar o meu canal, mandar um salve. A chave Pix está aqui embaixo no meu lado direito. Pode ser qualquer valor, já nos ajuda. E lembrando que eu tenho 2 gatos para alimentar e a ração subiu, assim como tudo subiu, galera. A verdade é essa. As embalagens diminuíram e os preços aumentaram. E a gente fica tentando achar culpado por essa crise. E eu vou te dizer que os políticos e o próprio judiciário é apenas um tentáculo. É apenas uma peça, apenas uma porca dessa grande engrenagem movimentada por 1% do 1% mais rico, não digo do Brasil, mas rico do mundo, os grandes empresários, as grandes corporações que alimentam essa guerra, que alimentam essa guerra, que nos deixam divididos nas nossas redes sociais, nessas bolhas, a bolha da esquerda, a bolha da direita, a bolha do Grêmio, a bolha do Inter, e por aí vai, a bolha do cara da Umbanda, a bolha do cara da Igreja Universal. As redes sociais é um prato cheio na mão desse 1%, do 1% mais rico do mundo, que controla tudo por meio da Bolsa de Valores, das ações, galera. E eu tô muito puto, a verdade é essa. Eu tô muito puto com tudo isso. Não tem solução. Enquanto eles estiverem utilizando os animais para fazer testes, utilizando os animais para colocar no Instagram, em seus estabelecimentos, como se fossem animais de circo, para visarem apenas o lucro. Não é mesmo, pessoal? É tenso, é embaçado. E aqui está um puteiro, à minha direita, chamado Babilônia, um inferninho, aqui em Porto Alegre, em plena sexta-feira à noite. Tá um inferninho aqui, galera. Babilônia, um salve para os manos da Babilônia. Se quiser patrocinar nós aí, tamo junto. Eu não sou contra os puteiros. Na verdade, os puteiros já salvaram muitos casamentos e é a profissão mais antiga do mundo. E aqui as pessoas deitadas no chão. Mais adiante tem uma igreja ali, ó. Tem uma igreja, galera. E a igreja tem um papel importante aqui nessa região, até mesmo para ressocializar essas pessoas que estão nas ruas. Mas que também não deixa de ser uma alienação, pois toda religião tem uma alienação em si. E eu digo, o próprio Oriente Médio é um barril de pólvora e a grande causa é a religião. Árabes não aceitam judeus, judeus não aceitam os árabes. Um diz que a terra é santa, o outro também. E eles vão se matar e vão se destruir. E quem lucra com isso? O 1% do 1% novamente. Eu digo, pessoal, vou colocar agora uma bomba aqui no vídeo. Donald Trump comprou uma briga feia com os chineses, com a taxação das mercadorias, com a importação, isso antes da pandemia.
E logo em seguida nós tivemos a pandemia. E a pandemia derrubou o Donald Trump, assim como derrubou o Bolsonaro. A pandemia fez vítimas. Eu não sou bolsonarista, eu não defendo o Donald Trump, mas vamos aos fatos. A pandemia e a causa da pandemia, segundo eles, seria colocar animais juntos numa gaiola. Isso sempre ocorreu e nunca teve coronavírus, nunca teve pandemia. Mas, pessoal, o que eu estou querendo dizer é que esse 1% do 1% que controla o mundo são chineses. E aí tem muita gente que diz, mas pessoa comum, os judeus são donos do mundo. Não, os judeus, eles podem ser os banqueiros. Conheço, tenho amigos judeus, respeito o judaísmo, respeito as pessoas de origem judaica. Mas os donos do mundo são os chineses. E em breve teremos uma terceira guerra mundial. Porque os Estados Unidos já não tem mais o poder que tinha antes, já não tem mais a influência que tinha antes. E eles vão medir forças, porque a China tem lucrado muito com a pandemia, a China lucrou muito com a guerra na Ucrânia, a China tomou a frente da Rússia após a guerra na Ucrânia. Então é isso, nada contra os chineses, adoro a cultura chinesa, admiro, mas os donos do mundo são os chineses, comprando prédios, comprando terrenos na Argentina, no Uruguai, montando empresas estatais, ajudando as estatais no Brasil e no mundo. Os chineses são a nova ordem mundial. É isso, pessoal. Não é alienação, não é loucura. Sou eu, pessoa comum, sextou.